É, então. Vamos aqui outro lado. Delta. Obrigado, Delta. Não. Vai ignorar ele. Tem certeza? Bravo, enganei, bravo. Bravo. Ah, agora. Estamos aqui com o vídeo está na rua. Ele está aqui na festa. Olha, olha em frente. Olha como fica aqui. Pois, que foi o ataque do outro agora. Olha aí. Olha aí o barco. Eu vou te dar uma ajuda. Claro. Deve estar quase. Olha ali o Little Bird, olha o Little Bird. Vai dar lá um gajo. Normal. Deixa eu ver se vai fazer. Está verão! É fofo! Aí eu estou aí tanto! Vamos dar espaço! É uma puta! Quando lembras-te um jogo que eu quero ver ti que mandava te tomar um headshot? Aí é inflado! Estava possuído nesse dia! Quando eu portava o bater neste espaço, logo! Mama! Olha, eu estou um caga na base. Então, estou. Tu come na Gabriela, comigo. Disseste tu come na Gabriela. Não, boa. É tu não. Dá atrás aqui, vai, dá aí um gajo. Aí, olha, vai, aí, espera aí, dá aqui. Não, vai lá, vai lá. Normalmente eu tenho pesquisa na janela. Eu não tenho isso, filho. Aqui. Muito obrigado. Eu fui muito na caraca. Estou bem, também é muito bem durante o momento de que agora para reparar é o caralho. Eu ainda não sei se isto está. Tu não estás a mecânica. Tens mais alguma coisa. Tu não vais ver mecânico, mal demora bem. Ah, que há uma especialidade. Ah, não sei. Espera aí. Tenho que ver isto. Eu fui o PRPG, já. Estás a gozar, que até simulado. Estás a gozar. Não estou a lembrar agora. Eu bem que devia mudar de lugar, mas já. Nunca esperei que fizesse só para o erro. Eu veio mesmo aqui do Tigas. Eu já estava no lugar. Só agora, meu. Vê lá o tempo que isto demorou. Já. Apagou-se aí umas 3 vezes a toca. Estão lá para dentro. Está ali um gajo ali, ok, está. Ok, já vi. Estou voando por mim. Onde é que já está todo? Sessenta. Vem lá, 13%. 67. Foda-se, tanto. Yeah. Ai, ai, ai.
Eu não sei, agora é por nada que eu já tinha. Já? Caralho, quem não é fazer os pés? Não, tá aqui, eu não vi agora, já. Bom trabalho. Oi, oi. Peraí que é nosso. Ah, bom dia, tão bonito. Pois está, peraí que é nosso. Ah, não, não. Oh, caralho. E isso não é cereal. Olha aqui, já na pedra. E olha, eu morri com o Little Bird explodido. Foda-se, deixa-me lá ver aquela cena que estavas a falar.